essa é a primeira etapa da Operação Duas Rodas realizada pela Polícia Rodoviária Federal, que está acontecendo em todo o Brasil. Principal objetivo: combater as irregularidades em motos e, principalmente, a falta de habilitação e a atualização de sua documentação. A Polícia Rodoviária Federal tem essa operação, a Operação Duas Rodas, dentro do cronograma do Departamento de Polícia Rodoviária Federal. Isso é nacional, ocorre em todos os estados, né? Ele consiste em combater essas infrações de trânsito cometidas por motociclista, né? Como falta de habilitação, falta de equipamento, falta de licenciamento e demais, que ocorre em todas as rodovias, né? Causando um número muito grande de acidentes, né? Provocados com, sempre envolvendo motocicletas, e a gente visa coibir isso. Esses acidentes, na maioria das vezes, com vítima fatal? Na maioria das vezes, porque a moto ela é mais propensa a que o condutor ou o passageiro tenha uma gravidade maior devido ao acidente. Né? Quais são as irregularidades mais constantes? Olha, geralmente a falta de habilitação, ela sempre está na frente. Aí teve a falta de o licenciamento e equipamentos obrigatórios como retrovisores. E também o transporte de mais de duas pessoas na motocicleta. Essa operação ela será feita em locais alternados, em dias alternados? Nós estamos abrangendo aqui vários municípios do Maranhão nessa primeira etapa. Ela é a primeira etapa, depois vamos para outros municípios. O senhor tem mais ou menos o número de apreensões já realizadas aqui? Não, nós não fizemos a prévia. A gente vai fazer essa prévia, só faz o balanço final mesmo e divulga a nível nacional. Mas muitas irregularidades? Demais. Isso aí você vê pelo número de motos que já se encontra aqui, já teve uma prancha que já foi pro pátio e já tem um grande número ali que vai dar para encher outra prancha logo só pela parte da manhã. Tem muitos veículos que são apreendidos, o motoqueiro não tem habilitação, falta retrovisor, o documento está atrasado. Num conjunto todo, o valor dessas multas pode superar o valor do veículo? Muitas vezes supera, porque são veículos já que com valor pequeno, né, de venda, e eles deixam acumular vários anos. Por exemplo, teve uma moto aqui que não foi apreendida, ela é de 2010, foi emplacada nesse ano 2010, de lá para cá nunca mais. Qual é o procedimento para as pessoas pegarem as motos de volta? Isso vai de acordo com qual foi a infração dela, né? Se foi o licenciamento, ele tem que atualizar esse licenciamento junto ao Detran e ir lá e resgatar a moto.